Boas, pessoal! Mais um vídeo aqui do canal Authentic Play e estou aqui para continuar a nossa série adorável The Simpsons Hit and Run. E é isso. Nós tínhamos acabado o outro episódio no começo de uma missão aqui com a nossa amiga Marge, mas nem sequer chegámos a começá-la. E este segundo episódio vai ser isso. Então vamos aqui falar. Without a science project, can you get it to her? Well, do I have to? You can drop it off on the way to work. And I have to go to work? Pobre Homer. Yeah. Ok, vamos esperar o loadinho, que é sempre ótimo. Eu adoro esperar os loadings. Pronto. Vai começar. Eu, como já tinha dito no outro episódio, como eu não quero usar o carro do Homer, porque eu não quero destruir. Então, eu vou sempre no do amigo. Como quem diz. Nós temos que chegar ao destino primeiro que o táxi, se não me engano. E vamos ver. Vai. Ah, muito rápido. Pimba, lá vai o corrimão, que é assim mesmo, é a Homer. Ah! Vamos perder. Ah! Não podemos perder. E ganhamos! Yeah! Ok, ganhamos pelo triz. E agora vou estacionar aqui o carro de uma forma espetacular, assim. Digam nos comentários o que é que acham que eu devo pôr de novo na série. Vamos agora seguir o ponto da bússola e vamos entrar na escola, se não me engano isto é a escola. E o Homer entra na escola num visual bastante hilariante e aqui temos um skate. Vamos falar com a nossa filha. She needs to talk to you at home before you go to work. Go! E fim. Mission complete. Yeah! Passamos a missão. Já agora vou ver o que é para pôr aqui. Ah, roupinha. Nós gostamos muito de roupa, não é verdade? Homer normal. O Homer Mumu. Que não há comentários para isto. Podem dizer nos comentários qual é o próximo, qual é a próxima roupa que eu devo comprar. Eu acho que é esta. Mas pronto, não é isso que interessa para a série. Eu acho que, se não me engano, agora tenho que sair da escola. É isso. Temos aqui dados. O que é isto? Vamos ver o que é que nos reserva agora. Ok. Isto vai ser difícil porque a dificuldade é difícil. O que é ótimo. Ou melhor, a dificuldade é grande. Que gafe cometida. E eu já me enganei no circuito. Ai não. Vamos continuar. Pimba. Epa. Lá vai. Epa. Estamos a
estourar com o tempo, o que é ótimo. Que túnel. Ok, morri. Isto é ótimo quando acontece. Vamos começar de novo a missão, que é sempre ótimo. Gafes. É uma coisa que fica para a história. Ok, continua. E pronto, já começou. Sempre aí pelo circuito. Ai, eu bati ali. Já era. Pimba. Ok, posso esquecer oficialmente isto agora. Ai. É que para quem não sabe, eu parti o braço e não dá muito jeito para jogar. É. Eu sou um youtuber de braço partido, pode-se dizer que sim. E eu não sei o que é que já estou a fazer. Como vocês já devem ter percebido, eu já vou perder de qualquer das formas. E pronto, perdi, como eu estava a dizer. Ok. Yes. Vamos fazer pela última vez esta missão para a seguir vermos o que é que temos a fazer. Deem like. Ui. Eu não posso jogar outra vez. Ok, cancel mission. Ah, já percebi. Eu estava a pagar dinheiro. Ai, eu sou tão burro. Eu sou um burro. Eu agora não sei o que é que tenho que fazer. Ah, tenho que ir para casa. Vamos roubar aqui. Vamos para casa, que é o que nos estão a pedir. Dá para ver que eu tirei a carta de condução. Yeah. E já me enganei outra vez. Que profissional. Até é profissional estar a fazer um vídeo a mascar uma chiclete. Só prova o meu caráter devido. De vídeo. Ok. Chega de críticas sobre mim, porque senão eu fico muito triste. E vamos ao que interessa. Como eu estava a dizer, tínhamos que ir para casa. E após isso, eu voltei a estourar com o meu carrinho. Ok, o vídeo está a ser estragado. Eu peço desculpa. Pronto, de qualquer das formas eu vou me concentrar agora. Pronto. Vamos agora para casa. Ok. Temos a Martos aqui, só quero ver aqui. Isto dá moedas, se não me engano, se nós clicarmos na televisão. Ok, é falar com a Martos. Eu gosto muito da voz deles, é sensacional. Ok. Olha. Vamos agora fazer, se não me engano, a missão. É. Digam nos comentários o... Ok, isto é lag de isto estar assim. Eu vou voltar atrás para vocês verem o personagem.
pronto, já está aqui a personagem. Digam-me aí nos comentários que séries é que eu devo trazer para o canal, sem ser Minecraft, que já é uma série que eu estou a pensar em trazer. E é isso. Estou com dois planos, que é a série de Minecraft e esta de Simpsons Hit and Run. Agora ouçam bem com atenção. Even Rod's inhaler. What kind of sick individual would take this stuff? Oh, no. I borrowed all of Flanders' stuff. Quick, think of an excuse to get out of here. Excuse me, I think I have to go shuck some corn. Ok, vamos fazer a missão. Betty, Taff, Homer. É tão fixe esperar pelos loading. E ficamos assim a esperar pelo loading. Ok. Vamos lá começar. Tenho que ir para ali, se não me engano. O que é que tem ali? É o símbolo de um carro. Ok, agora vamos seguir. Eu não sei o que é o objetivo desta missão. Eu sei que apanhei ali um fato e não sei para quê. Pimba. Vamos lá. É aqui o nosso destino. Cooler I gave you for your birthday. Well, Flanders wants it back. Now what will I use for a toilet? Ok. Pessoal, eu sei que já estou noutro sítio. Eu tive que dar um corte no vídeo e estou agora noutro sítio. Que vou... Pronto, não aconteceu nada de mal. Era só como eu pensei. Não sei, crashou. E vou acabar o episódio por aqui, com 12 minutos, cerca disso. E é isso. E até a próxima.